pedestres que atravessam o eixão às 6 horas da tarde, fazendo que eu chegue são e salvo na casa da Noélia. Fazendo que eu chegue são e salvo na casa da Noélia. Protetora dos pedestres que atravessam o eixão às 6 horas da tarde, fazendo que eu chegue são e salvo na casa da Noélia. Fazendo que eu chegue